Quantas vezes com um beijo eu sonhei, um carinho que eu nunca senti. Sei que um dia você vai estar aqui. Um sonho lindo, nos teus braços é onde eu quero estar. O amor chegou pra mim e veio me mostrar. O sonho não tem fim e não importa quanto tempo vai passar. Vou te esperar e nunca foi tão forte assim. Boa tarde, galera. E aí, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Eu quero agradecer aqui a presença, todo mundo que está aqui comigo, assistindo essa live. Eu estou fazendo com muito carinho. Estou fazendo aqui em casa mesmo. Não vai ser nada profissional. Vai ser mais uma brincadeira mesmo, para levar um pouquinho de diversão para vocês e para me divertir também, né? Para tornar esse domingo um pouco mais divertido. Espero que vocês gostem. Fiz com muito carinho. Simbora, produção. You got me like, oh, what you want from me? And I try to buy your pretty heart, but the price is too high. Baby, you got me like, oh, you love when I fall apart. So you can pull me together and throw fire with fire, just to get close to you. Can we burn something? And I'll run for miles just to get a taste. Must be love or the brain that's got me feeling this way. It is me, black and blue, but it loves me so good, and I can't get. I've been blind.
last fight would fight just to get close to you. Can we burn something, baby? And I'll run for miles just to get a taste. Must be love on the brain that's got me feeling this way. It is me, black and blue, but it loves me so good and I can't get. So I came to see him, to listen for a while. And there he was, this young boy, a stranger to my eyes, strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song. Thank you.
aí, galera, como é que tá o sonho pra vocês? Tá chegando direitinho? Tá tudo ok? Falem aqui nos comentários. Digam de onde vocês estão falando. Se estão gostando da live também, tá? Fazendo aqui com muito prazer. Muito obrigada por estarem acompanhando. Lembrem-se de se inscrever também, por favor. De me seguir no Instagram. Meu nome de usuário é @LariAraújoOficial. Me sigam, podem me marcar lá, que eu vou repostar no final dessa live tudo, com muito prazer, com muito carinho. Me marquem nas fotos, nos stories, tá bom, pessoal? Que eu vou sim, vou repostar depois. E, novamente, muito obrigada por estarem aqui me acompanhando. Simbora. Comentem bastante, hein? Curtam o vídeo, se inscrevam, é muito importante. E obrigada. Era uma vez, o dia em que todo dia era bom, delicioso o gosto e o bom gosto das nuvens serem feitas de algodão. Dava pra ser herói no mesmo dia em que escolhia ser vilão. E acabava tudo em lanche, um banho quente e talvez um arranhão. Dava pra ver a ingenuidade, a inocência cantando no tom. Milhões de mundos e universos tão reais quanto a nossa imaginação. Bastava um colo, um carinho e o remédio era ver de proteção. Tudo voltava a ser novo no outro dia sem muita preocupação. É que a gente quer crescer e quando cresce quer voltar do início. Porque o joelho ralado dói bem menos que um coração partido. É que a gente quer crescer e quando cresce quer voltar do início. Porque o joelho ralado dói bem menos que um coração partido. Dá pra viver, mesmo depois de descobrir que o mundo ficou mal. É só não permitir que a maldade do mundo lhe pareça normal. Pra não perder a magia de acreditar na felicidade real. Entender que ela mora no caminho e não no final. É que a gente quer crescer e quando cresce quer voltar do início. Porque um joelho ralado dói bem menos que um coração partido. É que a gente quer e quando cresce quer voltar do início. Porque o joelho ralado dói bem menos que um coração partido. Era uma vez. Desejo a você o que há de melhor,
a minha companhia, pra não se sentir só. O sol, a lua e o mar, passagem pra viajar, pra gente se perder e se encontrar. Vida boa, brisa e paz, nossas brincadeiras ao entardecer. E à toa é bom demais, o meu melhor lugar sempre é você. Você é a razão da minha felicidade. Não vá dizer que eu não sou sua cara metade. Meu amor, por favor, vem viver comigo. No seu colo é o meu abrigo. Quero presentear com flores e Iemanjá, pedir um paraíso pra gente se encostar, uma viola tocar, melodias pra gente dançar, a bênção das estrelas a nos iluminar. Vida boa, brisa e paz, trocando olhares ao anoitecer. Sorrir e agradecer. Você é a razão da minha felicidade. Não vá dizer que eu não sou sua cara metade. Meu amor, por favor, vem viver comigo. No seu colo é o meu abrigo. Pra batalha, cabeça erguida, sempre pra seguir.
pesadão, dão, pesadão, dão, pesadão, dão, pesadão, dão. Se o delírio é chique, nosso é pau a pique, e não mata o pique, fortalece equipe, o som do repique, peço que amplifique, toca da rocinha, chega em Moçambique, sabe as palavras da sua companhia, muitos passos, passos no seu caminho, atitude, papo reto, pesadão, dialeto, repique, como raio de giz, Isa, como imperatriz, amizades e elos, novos castelos. Isa e Falcão são do bonde, bonde, bonde pesadão. São pesadão, pesadão, dão. São pesadão, pesadão, dão. São pesadão, pesadão, dão. São pesadão, pesadão, dão. E aí, quem é do bonde pesadão? Comenta aqui no YouTube. Minha produção vai me passar tudo. Minha produção, no caso, minha família, tá, pessoal? Ó, pra quem tá chegando agora, tanto na live como no canal, seja muito bem-vindo. Larissa Araújo, né? Eu vou cantar aqui um repertório, pessoal, que não é o que eu tô acostumada a cantar. Mas pra agradar no geral, né? Primeira live... Cantar um pouquinho ali de Marília Mendonça, um Pablo, talvez, que é para dar uma animada, né? Quem tá aí na sua casa, sua família, só se divertindo. Então, assim, vai ter música para todos os gostos, tá? Tem ainda muita, muita música boa pela frente. Fiquem aqui, não saem não, tá? Tô me sentindo, tô me achando. E aí, produção? Simbora? Mais um bloco. Estão gostando? Produção, não entendi. Ah, tá mutado. Mandar um beijo aqui pra minha avó, Ana Leide, minha avó, vó Zefinha. A senhora tá bem, vó? Muito obrigada por estar aqui assistindo. Um beijo, um beijo. E aí, pessoal? É nada. Mentira. Oi, estão dizendo aqui que tem uma galerinha de Recife me assistindo. É nada. Tô quase tanto internacional aqui. Não. Oi, pessoal de Recife, pessoal de São Paulo. Um beijo. Muito obrigada por estarem assistindo aqui, acompanhando aqui a nossa live, feita com muito carinho. Rapaz. Mentira. Tá vendo? Vocês ficam dando asa à cobra. O Canadá. Maiana, Maiana do Canadá. Um beijo, Maiana. Um beijo no seu coração. Muito obrigada por estar assistindo a live. Um beijo. Simbora dar uma animada. Yeah.
Sérgio Franklin. Lembrei de você, tá vendo? Give me a, give me a, give me a touch, baby. I gotta tell you a little something about yourself. You're wonderful, flawless, ooh, you a sexy lady. But you walk around here like you wanna be someone else. So blue, you're everything I see in my dreams. I wouldn't say that to you if it wasn't true. Oh, I know that you don't know it, but you're fine, so fine, fine, so fine. Oh, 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 girl, I'm gonna show you when you're mine, oh, mine, mine, oh, mine, treasure. Come on over, stop making a fool out of me.
can cross the water. And I think of all the things and what you're doing. And in my head I paint a picture. Cause since I've come home, well, my body's been a mess. And I miss your ginger hair and the way you like to dress. Once you come on over, come on over, Valerie. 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 Valerie.
aí, pessoal, como é que vocês estão nesse momento? Vocês estão bem? Como é que vocês estão passando? Espero que bem. Esse momento tem se mostrado realmente uma prova, né, de fogo. Agora a gente tem que ter um pouco de fé, aproveitar a nossa família e rezar, porque isso logo, logo vai passar. A gente vai estar bem saudável, entendeu? Curtindo nossos parentes, nossos amigos. Ter um pouquinho de fé em Deus, um pouquinho de calma, pedir para Ele acalmar um pouco o nosso coração, que no final tudo vai dar certo e isso não vai passar apenas de uma lembrança ruim, tá bom? Então, eu vou cantar uma música agora que é muito especial para mim, eu acho ela muito bonita e espero que toque o coração de vocês. Pai, eu quero te amar, tocar o teu coração e me derramar aos teus pés. Mais perto quero estar, Senhor, e te adorar com tudo que sou e te render glória. Hello, it's me. I was wondering if then after all these years lied to me to go over everything.
They say that I'm supposed to heal you, but I'm done much healing. Hello, can you hear me? I'm a California dreaming about who we used to be when we were younger and free. I've forgotten how we felt before the world fell at your feet. There's such a difference between us and a million miles. Hello from the other side. I must have called up. Fazer aqui uma pausa especial para agradecer aos meus patrocinadores. Chique demais, né? Tô muito chique. Tô muito chique. Tem patrocinadores, muito blogueira. Eu quero agradecer a Lady Flores, que cedeu aqui o nosso cenário, a cortina, os LEDs, para deixar tudo bem bonitinho para essa live, pra gente fazer uma live top para vocês. Quero agradecer também a Alda, do Hiper Empório dos Queijos, que aqui mandou essas maravilhas aqui. Alda, muito obrigado. Um beijo na sua família.
gente, tem muita qualidade, podem ir lá. Galera, muito gente boa, lugar super limpo, adoro ir lá. Muito bom, sério, super recomendo. Quero agradecer também a Gil, do Açaí Prime. Gil, um beijo, disse que ia me assistir, vou cobrar, viu, Gil? Vou cobrar. Ah, Gil, ele é um dos meus músicos, viu, galera? Se, dependendo do feedback de vocês, comentam aí, né? Se estiverem gostando, e minha produção deixar, a produção aquela um pouco, né? Oi, Gil tá ouvindo. Ô, Gil, beijo, Gil. Comenta aqui, Gil. Tá gostando, Gil, da live? Um beijo. Oi, Maestro Álvaro. Maestro Álvaro, um beijo. Maestro Álvaro, toca comigo, um ótimo músico. Um beijo no seu coração, um beijo no coração da sua família, Álvaro. É, sim, se vocês gostarem, gente, dessa live, comentem aqui, curtam para ver se vocês estão gostando. Se vocês gostarem, eu vou trazer uma próxima live com os músicos, né? Claro, respeitando as medidas, para que não tenha nenhum problema. Mas aí eu trago outra live com outro repertório para animar vocês, tá bom? Quero agradecer também a Renata Lírio. Renata, um beijo. Renata da RL T-Shirts. Eu não sei se é assim que pronuncia o nome, mas eu sei que o serviço é de qualidade, porque eu já consumi, muito bom. Ela é muito gentil, trabalha muito bem. Muito obrigada por ajudar na divulgação. Um beijo, minha linda. Verdade, não posso esquecer de Glaucia. Glaucia, um beijo. Glaucia, espero que você esteja assistindo essa live. Muito obrigada aqui. Glaucia ajudou muito aqui na live. Um beijo, uma, sua linda. Você é maravilhosa, Glaucia. Lindíssima. Ah, quero lembrar também de vocês se inscreverem no canal. Gente, é muito importante. Vocês podem pensar, tipo, ah, mas uma inscriçãozinha só, um like só. Não, gente, é muito importante. O feedback de vocês é muito importante também. Vocês não imaginam quão importante é vocês comentarem para uma pessoa que está começando agora. Certo, pessoal? Comentem. Me marquem lá no Instagram. Vou repetir aqui meu Instagram. @ Lari Araújo Oficial. Araújo tem um O oficial, outro O. Não é um O só para os dois, tá? Araújo Oficial. Ah, e vou cantar agora um bloco e eu queria dedicar essa próxima música para uma pessoa. Eu disse para ela que ia mandar um beijo, mas acho que um beijo só é pouco. Então decidi dedicar uma música. Fernanda, esse é o momento de você gravar, que eu disse que ia cobrar ela, que ela disse que ia postar nos stories, então vou cobrar, vou olhar e vou repostar, viu? Fernanda, um beijo. Oh, pessoal, minha produção pediu aqui para fazer uma pose bonitinha, que é para vocês printarem aqui, tirarem foto da tela do celular, para postarem lá no Instagram, tá bom? Então, simbora. Produção de... Está bom, tá? Deixa eu arrumar aqui o cabelo. Calma. A produção... eu amo essa produção, dizendo que eu tô linda. E aí, printaram? Me marquem, viu, galera? Me marquem que eu vou repostar todo mundo. Simbora, produção. Isso aqui é para Fernanda. Um beijo, Fernanda. Thank you.
Trouxe aqui, fala que eu tô louco pra saber o que fez você mudar tão de repente, o que te fez pensar na gente, por que voltou aqui? Fala que você não me esqueceu, que a solidão não doeu só em mim. O que fez você mudar seu pensamento? O que tocou seu sentimento? Por que voltou aqui? Eu não posso acreditar nessa mudança, onde a fera vira santa e quer voltar pra mim. Será que foi saudade que te machucou por dentro, que te fez por um momento solidão? Será que foi saudade que te fez quebrar a cara? Sou doença que não sara dentro do seu coração. Fala que você solidão não doeu só em mim. O que fez você mudar seu pensamento? O que tocou seu sentimento? Por que voltou aqui? Eu não posso acreditar nessa mudança, onde a fera vira santa e quer voltar pra mim. Será que foi saudade te machucou por dentro, que te fez por um momento entender de solidão? Será que foi saudade que te fez quebrar a cara? Sou doença que não sara dentro do seu coração. Será que foi saudade que te machucou por dentro, que te fez por um momento entender de solidão? Será que foi saudade que te fez quebrar a cara? Sou doença que não sara dentro do seu coração. E aí, galerinha, como é que tá os comentários? A produção tá aqui passando. Ah, quero agradecer a galera aqui de Aquidaban, pessoal de Alagoinhas, pessoal de Lagarto. Gente, Lagarto tá me assistindo? Tô me achando. O pessoal que trabalha com a minha mãe, galera do hospital, um beijo, muito obrigada por estarem aqui comigo. Amanda, Nicole, Natália, galera da Pio Décimo, os amigos aqui do meu irmão, Jenson, galera da UFES, as amigas da minha irmã, Lara, muito obrigada. Se engajaram muito para divulgar a live, para compartilhar. Muito obrigada. Obrigada, galera da UNIT, da minha irmã aqui, Nádia. Muito obrigada. Muito obrigada por tudo. Ajudaram muito na divulgação, gente. Sério, muito obrigada. Obrigada de coração. Aqui. Sim, não posso esquecer, gente. Tem que mandar um beijo também para os amigos do meu pai, que também tem muitos músicos. E, nossa, gente, é um prazer, é um privilégio, posso até dizer, de ter eles assistindo a minha live. Eu estou só começando aqui, já tem gente há muitos anos de carreira, tem muito tempo de carreira aqui me assistindo. Narciso, diretamente de São Paulo. Um beijo, meu primo, um beijo. Um beijo no seu coração. Gugu Brasil, Ana Aparecida, um beijo. Desirê, o Ellison,
Gel, empresário, um grande empresário. E a galera de Álvaro, Maestro Álvaro, né? Um beijo. A família de Álvaro, um beijo, muito obrigada. Vocês são demais, vocês são 10, maravilhosos. Ah, gente, não se esqueçam de comentar aqui o que, é que vocês estão achando da live. Se querem uma outra live, com banda, tudo bonitinho. Curtam, é muito importante. Se inscrevam e me sigam lá no Instagram, que eu vou repostar assim que terminar a live. Eu vou estar lá repostando, tá bom, pessoal? Quem me marcar, eu vou repostar no meu story. Vai ser maravilhoso. E aí, querem mais música? Vou beber um pouquinho aqui de água. Ah, tem uma galera de Alagoas. Alagoas. Rapaz, eu tô dos States aqui. Tô me achando. Alagoinhas. Alagoas, um beijo também. Um beijo, galera. E agora, vamos sertanejo? Vamos pegar o pá pra dançar? Simbora. Vamos sim. Vamos, produção. Produção tá top aqui. No começo eu entendia, mas era só cama, não tinha amor. Lembro quando você dizia: vou desligar porque ela chegou. E a gente foi se envolvendo, perdendo medo. Não tinha lugar e nem hora pra dar um beijo. Coração não tá mais aceitando, só metade do seu te amo. Que eu aceitei por um instante. A verdade é que amante não quer ser amante. É uma ciumeira atrás da outra. Tem que dividir seu corpo e a sua boca. Tá bom que eu aceitei por um instante. A verdade é que amante não quer ser amante. É uma ciumeira atrás da outra. Foi se envolvendo, perdendo medo. Não tinha lugar e nem hora pra dar um beijo. Coração não tá mais aceitando, só metade do seu te amo. É uma ciumeira atrás da outra. Tem que dividir seu corpo e a sua boca. Tá bom que eu aceitei. A verdade é que amante não quer ser amante. É uma ciumeira atrás da outra. É que divide seu corpo e a sua boca. Tá bom que eu aceitei por um instante. A verdade é que amante não quer ser amante. É uma ciumeira atrás da outra. É que divide seu corpo e a sua boca. Tá bom que eu aceitei. Não quer ser amante. É uma ciumeira atrás da outra. Essa música é maravilhosa, né, gente? Eu adoro essa música. Sei que você não ama mais ninguém e nem quer amar. Tá bom do jeito que tá. Seu coração tá machucado demais. Não acredita no amor. Eu
Eu só te peço, tenta mais uma vez, amor, me faça esse favor. Investe em mim, aposta tudo em mim, que eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Investe em mim, aposta tudo em mim, que eu prometo te fazer feliz. Eu prometo. Eu só te peço, tenta mais uma vez, amor, me faça esse favor. Investe em mim, aposta tudo em mim, que eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Investe em mim, aposta tudo em mim, que eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te apanhar, seu coração Pedro não ama mais ninguém, mas amolece esse peito, meu bem, e dá uma chance pra mim. Investe em mim, aposta tudo em mim, que eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Investe em mim, aposta tudo. Eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Teu perfume no ar, no lençol, no meu travesseiro. Sinto um vazio imenso, um atalho pro desespero. Aquele amor tão bonito, mais belo do sentimento, tornou-se uma folha perdida, bailando ao sabor do vento. Machuca ficar sem você, machuca sua decisão, machuca, machuca, machuca viver por viver, machuca não ter seu perdão, machuca não fazer mais parte do seu coração. Tô com saudade você aqui comigo, viver distante de você é um castigo. A minha vida sem você tá tão estranha. O coração de todo mundo bate, só o meu apanha. Aquele amor tão bonito, mais belo dos sentimentos, tornou-se uma folha perdida, bailando ao sabor do vento. Machuca ficar sem você, machuca sua decisão, machuca, machuca, machuca viver. Não ter seu perdão,
você aqui comigo. Viver distante de você é um castigo. A minha vida sem você tá tão estranha. O coração todo mundo bate, só o meu apanha. Tô com saudade de você aqui comigo. Viver distante de você é um castigo. A minha vida sem você tá tão estranha. O coração de todo mundo bate, só o meu apanha. O coração de todo mundo bate, só o meu apanha. O coração de todo mundo bate, só o meu apanha. Galera, eu também tenho que mandar um beijo especial para os meus amigos Guilherme, Bianca, Beatriz, Wagner também ajudou muito na divulgação. Um beijo, muito obrigada por estarem aqui assistindo. Muito obrigada, muito obrigada. Eu tenho mais amigos, mas eu não vou poder citar todo mundo, porque senão eu vou ficar a live toda aqui citando, mas... Ai, Vitória, Marte, Isa, um beijo, muito obrigada, muito obrigada. Ó, e galerinha do meu tio Ricardo, que tá lá, meu tio tá com a família dele, tá, pessoal? É, assistindo a live, um beijo, tio, tô com saudade. Quando essa pandemia passar, a gente se vê, tá bom? Tio Adriano, tia Leonor, tio Daniel, um beijo, muito obrigada. Muito obrigada por estarem aqui comigo. Pessoal, seria um prazer imenso estar aqui. Um beijo, Geraldo. Geraldo Luiz do Estúdio, muito obrigada. Pessoal do Salão de Jessé, Jessé Beauty, não sei falar esse nome, gente, meu inglês ele é meio qualidade, sendo de qualidade baixa. Jairo, da empresa Seleta, um beijo, muito obrigada por estarem aqui acompanhando, me dando essa oportunidade de entrar um pouquinho na vida de vocês, na casa de vocês, nesse domingão. Tá bom? Muito obrigada. E aí, ô produção, vocês vão querer fazer aquela? Ou vão querer fazer outro bloco? Ou a... Então, ó, a produção aqui tá complicada. Então, simbora nesse bloco mesmo. Ó, gente, qualquer coisa que der errado, reclama aqui com minha produção. Lara, pode reclamar, fique à vontade aqui. Reclama, Lara, deixa a menina ser feliz, Lara, entendeu? O que der errado é culpa dela. Vocês querem outra live? Minha produção tá aqui perguntando. Comente aqui embaixo, vocês querem outra live? E aí, o que vocês acham da ideia de uma outra live aí, no futuro? E aí? Deixem aí nos seus comentários que eu vou ler depois, tá bom, pessoal? Se vocês quiserem outra live, se a produção me permitir, né, produção? A produção aqui tá complicada. Certo, pessoal? É, vou beber aqui uma água, tá, galera? Mas comentem aí que a produção vai me passar, tá bom? Produção, por favor, repita. Vou, Raimundo, tô com saudade, vou, Raimundo, nunca mais te vi, um beijo, você tá me assistindo, vou, quanto tempo, um beijo, ô, vou, não se emocione não, vou, amo o senhor, um beijo, vou, quando essa pandemia passar, eu vou ver o senhor, certo? Se cuide, por favor, fique em casa, pessoal, fique em casa, tá bom? Se possível, fique em casa, tome as medidas cabíveis, por favor, gente, sério. Tá complicada a situação, mas a gente vai sair dessa. Mas se cuidem, para que a gente possa sair todo mundo junto, todo mundo saudável, tá bom? Por favor, fiquem em casa se possível. Pode soltar, produção. Beber uma água aqui, bebam água. Ei. Já afastaram o sofá? Esse é o momento, afasta o sofá. Aguenta a bebida, tomou duas seguidas, a perna bambiou, ainda não lembrou. Vou refrescar sua memória. Tentou agarrar o garçom, derrubou a caixa de som pra variar, se queimou a largada. Tentou até ligar pro ex, pra sua sorte eu não deixei, já tava tudo rodando, rodando. Pediu outra rodada, amiga, cê tava bebaça, subindo na mesa, virando garrafa.
garçom pra variar se queimou a largada. Tentou até ligar pro ex, pra sua sorte eu não deixei, já tava tudo rodando. Pediu outra rodada. Amiga, cê tava bebaça, subindo na mesa, virando garrafa. Amiga, cê tava bebaça, toma tudo, toma fora, só não tomo vergonha na cara. Amiga, cê tava bebaça, subindo na mesa, virando garrafa. Amiga, cê tava bebaça, tomou tequila, tomou cerveja, toma tudo, toma fora, só não tomo vergonha na cara. Larinha, cê tava bebaça, subindo na mesa, virando garrafa. Amiga, cê tava bebaça, toma tudo, toma fora, só não tomo vergonha na cara. Amiga, cê tava bebaça, subindo na mesa, virando garrafa. Amiga, cê tava bebaça, tomou tequila, tomou cerveja, toma tudo, toma fora, só não tomo vergonha na cara. Aí é complicado, né? Difícil, Lara. Nossa, tá aqui, ó. Era pra dedicar, mas eu vou me segurar. A pessoa sabe. Olha aí. Seu amor me pegou, você bateu tão forte com o teu amor. Nocauteou, tonteou, veio à tona, fui a lona, foi que eu. Segura, Franco. Sempre fui guerreira, mas foi de primeira. Me vi em defesa, coração perdeu a luta, sim. Adeus, bebedeira, vida de solteira. Quero sexta-feira estar contigo na minha cama, juntos coladinho. Me beija a noite inteira, sexo na banheira, vou te dar canseira. Quero do início até o fim. E fixa o olhar, fico pra te olhar. Vou te falar, fui a lona com o seu. Seu amor me pegou, você bateu tão forte com o teu amor. Nocauteou, me tonteou, veio à tona, fui a lona, foi que eu. Seu amor me pegou, você bateu tão forte com o teu amor. Nocauteou, me tonteou, veio à tona, fui a lona, foi que eu. Bebedeira, vida de solteira. Quero sexta-feira estar contigo na minha cama, juntos coladinho. Me beija a noite inteira, sexo na banheira, vou te dar canseira. Quero do início até o fim. E fixa o olhar, fico a te olhar. Vou te falar, fui a lona com o seu. Seu amor me pegou, você bateu tão forte com o teu amor. Nocauteou, me tonteou, veio à tona, fui a lona, foi que eu. Seu amor me pegou, você bateu tão forte com o teu amor.
Ceder um pouquinho para que ano que vem todo mundo possa estar com sua família bem, né? Todo mundo saudável, curtindo muito essa época do ano que é muito linda. O nosso Nordeste fica muito lindo. O Brasil inteiro fica lindo, na verdade. Mas, para não passar em branco, eu não poderia deixar essa oportunidade passar. Eu vou cantar aqui um forrozinho só para deixar com um gostinho de quero mais para São João. A produção falou aqui que esse bloco é já. Então, antes do bloco de São João, calma, não sai daí, não. A gente vai fazer um arrasta-pé aqui em massa. Mas antes, vamos cantar um especial aqui. Vou dedicar essa aqui pro meu pai. Tá bom? Simbora. Something in your eyes makes me wanna lose myself. Makes me wanna lose myself in your arms. There's something in your voice makes my heart beat fast. Hope this feeling rest of my life. If you knew how lonely my life has been and how long I've been so alone. If you knew how I wanted someone to come. Like I'm home the way back where I
dark there is light. If you knew how much this moment means to me, and how long I've waited for your touch. If you knew how happy you are making me, I'm agora, vamos dançar forró? Simbora? Tá todo mundo com seu devido par? Simbora então, fazer um forrozinho arretado. Quero mandar um beijo aqui pro pessoal de Matapuã. Meus primos. Felipe, fiquei sabendo que seu aniversário é hoje. Parabéns. Muitos anos de vida, muitas felicidades. Que papai do céu te abençoe muito, muito, muito. Muito sucesso, muito dinheiro no bolso e muito amor no coração. Simbora dançar um forrozinho mesmo, pessoal? Simbora. Vamos de forró das antigas. Ou não me procure mais. Já cansei de esperar por você. Sei que vou me arrepender, mas não volto atrás. Não quero ouvir falar em você, pra lembrar que um dia te amei. E chorar por você foi em vão, por essas e outras razões. Vou tentar esquecer de você. Se um dia você descobrir o que é o amor, se sofrer, se chorar, eu queria estar ao seu lado só pra te falar como é ruim a gente amar sem ser amado. Se um dia você descobrir o que é o amor, se sofrer, ao seu lado, só pra te falar como é ruim a gente amar sem ser amado. Música.
você por inteiro só pra mim. Vem amor, vem ligeiro me seduzir. Não dá pra dividir com ninguém, é só meu, teu amor. Vai ser marcação cerrada, aonde você for eu vou. Quero você de janeiro a janeiro, eu vou pegar no seu pé. Quero você, meu homem, pra ser sua mulher. Quero suas pernas em minhas pernas, quero sua boca em minha boca, ser teu violão tu dedilhando, me deixa louca. Você tem direito sobre mim pra fazer o que quer. Você abriu todos os caminhos pra me fazer mulher. Jamais vou me cansar dessa paixão. Você é meu primeiro e derradeiro amor. Eu ando com seus pés, me dê a mão. Por isso aonde você for eu vou. Quero você de janeiro a janeiro, eu vou pegar no seu pé. Quero você, meu homem, pra ser sua mulher. Boca em minha boca, ser teu violão tu dedilhando, me deixa louca. Você eu não teria motivo algum para viver feliz. Quantas vezes te falei, seu amor pra mim se fez dentro do meu coração. Pois eu te amo demais, seu amor pra mim se faz e não pode acabar. Arrasta-pé? Ó. Aí vamos continuar de forró. Pessoal, vou mandar um beijo aqui pra galera da Aruana, William Bispo, Gustavo Luan, Manelson. Um beijo, meu povo. Obrigada por estarem aqui comigo, acompanhando essa live marota. Como? Clau Reis. Gente, tem gente do Uruguai me assistindo? Um beijo, pessoal do Uruguai. Vamos fazer agora um forrozinho. Que eu sei que deu uma pulada de bloco, mas vamos dar uma animada. Vamos aqui
dançar um pouquinho. Embora, um beijo, viu, galera? Obrigada por estarem assistindo até aqui. Muito obrigada, muito obrigada. É, gente, eu não vou poder mandar beijo pra todo mundo, porque senão vai acabar eu mandando um beijo na live toda. Mas eu queria muito do fundo do meu coração. Mas assim, eu quero mandar um beijo pra todo mundo tá assistindo aqui. Depois eu vou ler cada comentário com muito carinho. Não se preocupem, tá bom, gente? Eu não vou mandar beijo aqui ao vivo, mas saibam que eu vou ler sim um comentário de vocês. E eu agradeço muito, muito mesmo. Então, um beijo pra quem tá aqui assistindo, que tá aqui comigo, me acompanhando. Saudades do São João, né? Um beijo também pra tia Ruth. Rudinha, um beijo. Posso esquecer dela não, gente? Quantos aqui ouvem, os olhos eram de fé. Quantos elementos amam aquela. Outonos caindo secos no solo da minha mão. Verão entre cabeças apontado e esporão. A folha do não me toque, o medo da solidão.
ouvem, os olhos eram de fé. Quantos elementos amam aquela mulher? Quantos homens eram inverno, outros verão? Outonos caindo secos no solo da minha mão. Verão, cabeças apontadas foram. Afolhado, não me toque o medo da solidão. Veneno, meu companheiro, desatado cantador. E desemboca no primeiro açude do meu amor. É quando o tempo sacode a cabeleira, a trança toda vermelha. O olho cego vagueia procurando por um. É quando o tempo sacode a cabeleira, a trança toda vermelha. O olho cego vagueia procurando por um. Pessoal, a live vai chegando ao fim. Infelizmente, queria poder ficar mais tempo, mas virão outras, né? Caso vocês gostem dessa, virão outras. Eu quero agora agradecer a galera da produção aqui, minha família, que me deu a maior força. Sem eles, não seria possível fazer essa live aqui. Quero agradecer as minhas irmãs, ao meu pai, à minha mãe, ao meu irmão. Tem uma grande amiga também que eu quero agradecer, que participou da produção, Suzinha. Um beijo, minha linda. Espero que a senhora esteja assistindo a live. Um beijo no coração. Sério, muito obrigada. Sem vocês, nada disso seria possível. Quero agradecer também a galera que deu uma força na divulgação, os meus amigos, os amigos da minha família. Muito obrigada aos patrocinadores, Gil do Açaí Prime, Alda do Hiper Empório dos Queijos. Gente, eu tô mexendo mesmo, vou ter que mostrar, licença. Gente, olha que gracinha, gente. É um charme, isso aqui eu tô me achando, entendeu? Eu não vou nem comer, eu vou mandar embalsamar. Porque é problema pra sempre. Quero agradecer também a Renata, da RL T-Shirts, Renata Lírio. Quero agradecer também a Gleide Flores. Muito obrigada, minha linda. Você, a senhora é maravilhosa. Um beijo. E quero agradecer também a você que tá aqui comigo assistindo minha live até agora. Tirou um tempinho do seu dia pra ver aqui essa menina que não é profissional, tentando aqui, né, mostrar um pouquinho do trabalho dela, na sala de casa mesmo. Então, muito obrigada por ter ficado até aqui, muito obrigada. Lembre de se inscrever, de curtir, de compartilhar. Um beijo. Desculpe os erros, estamos aprendendo, né? Comentem aqui também, né? Se inscrevam, curtam, compartilhem, comentem. Me sigam lá no Instagram e novamente me desculpe, né, caso tenha tido algum, caso não tiveram alguns erros, mas a gente está aqui ainda também, é um teste, a gente está aprendendo. Mas se vocês gostarem, a gente traz uma outra live com um grupo, né, claro, tomando seus cuidados, seus devidos cuidados, mas aí a gente traz aqui, né, uma outra live. E quero agradecer também a Deus por ter permitido, né, esse momento. Sem ele também, eu nem estaria aqui hoje. Então, quero terminar essa live cantando uma música para agradecer a ele pela oportunidade. Foi um prazer, pessoal. Um beijo. Todo universo se formou
no seu falar. Teologia pra explicar, ou Big Bang pra disfarçar. Pode alguém até duvidar. Sei que há um Deus a me guardar. E eu, tão pequeno e frágil, querendo sua atenção. No silêncio encontro resposta certa. De toda ciência, sabedoria e poder, oh, dá-me de beber da água da fonte da vida, antes que o haja houvesse, ele já era Deus. Um beijo, muito obrigada e até logo.